Atenção emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Saiba como buscar seus direitos. Celular. Punição ainda mais poderosa para os crimes. Favela Partida. Os contrastes das comunidades. Londres é aqui. Você vai saber a respeito do Guia Schmidt e o Guia Chorazinho, seu jornal de... Essas outras notícias de cabo de hoje você vai saber junto com algumas notícias do site do Chico e com algumas notícias do contexto do site do Chico e com... E com a piadinha do dia. No Guia Show Lazer, hoje, R$109 em descontos para você se divertir. Com isso, com a show de Jorge Aragão, hoje no Rio. E mais, 30 ingressos para o filme Chernobyl. Jornal ainda não lhe começa. Agora. Essas outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Mitchell. Tá lá, pra você. Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais. Uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional crescendo em graça. O governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Garantil, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20715-003. E o telefone é o 0321-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo, às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@pagbrasil.com. E o site, www.pagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na terra. Padre ofendido. Um dia um homem ia casar e disse ao padre:
Você é um padre borola, vagabundo, ranhento e chupador de pinto. E o padre: seu diabo, você está na casa de Deus, me peça desculpas. O homem disse: eu vou pedir para você chupar meu pinto, seu ignorante filho da fruta, vacuso de droga. E a mulher: que isso, gostosão? Por que você está chamando ele? E o homem: porque eu sempre faço exames de DNA dos padres antes de casar. E o Raul? Perguntou a mulher. O padre interrompeu e disse que ia cancelar o casamento por causa da discussão que havia ocorrido. O homem, pelo motivo do xingamento, falou alto para todos ouvirem: esse padre é pedófilo. Ele comeu a filha de todo mundo que está aqui, rasgou o rabo de vários garotinhos também, e comeu minha mãe, minha irmã, minha namorada e amante. A mulher enfurecida responde: você não é amante, seu safado? Tenho sim. A freia que está próxima ao casal comenta: que casamento enrolado e trambiqueiro. O homem fala: tá falando isso porque sua vadiazinha galinhona podre, vaca do diabo. E a freira tira a peruca, tira a roupa, fica só de calcinha e sutiã e responde: sou sua namorada, e Florinho, você se casou com outro safado. E o homem gaguejando falou: mas como você descobriu? A noiva interrompe a briga, joga o buquê no ovo do noivo e grita, perguntando: aquela sua mente? O homem responde: não, é minha namorada mesmo. Conheci pela pereca apertada. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal Chico de Notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Saiba como buscar seus direitos. Celular. Punição dá mais poder aos consumidores. Rigor da Anatel proibir a comercialização de linhas fortaleceu as reclamações. Especialistas recomendam anotar o protocolo e registrar queixa na internet antes de recorrer à justiça. A TIM, com as velas suspensas no Rio, mudou o comando. Detalhes na página 21 de um dia. Nas páginas 32 e 33 da sessão ataque, Riquelme é mais uma a recusar o Flamengo. Torcida me assustou, foi o que disse ele, o ex-jogador do Boca Juniors. Na página 47, na coluna de Léo Dias, para entrar em área VIP, Marcelo Faria agride a segurança com garrafada. Na página 23, na coluna do servidor, Dilma sinaliza que vai autorizar aumento para salários menores. Na página 29 da sessão Mundo, o governo prepara a retirada de brasileiros que estão na Síria. Na página 17 da sessão Rio de Janeiro, mãe enterra Wesley de 2 anos e ensaio público denuncia o pai e a madrasta. No Guia Show e Lazer, Londres é aqui. Inglês Witch dá dicas para se sentir na cidade da Olimpíada sem sair do Rio. Favela Partida. Os contrastes das comunidades. A contradição carioca não é só entre morro e asfalto. Renda média de R$ 644 na Zona Sul e R$ 422 na Zona Norte. A melhor situação é no Pavão Pavãozinho, onde Laís e Leandro estudam com vista para o mar. Outro extremo é o Batã, na Zona Oeste. Detalhes nas páginas 4 e 5 do seu Jornal Dia. E agora, as notícias do site Novo Chico. A Fazenda. Angela Bismarck está fora do reality. Ela foi eliminada com 87% dos votos. Angela Bismarck foi a pior da vez e, com incríveis 87%, foi eliminada de A Fazenda na noite desta quinta-feira, quer dizer, de ontem, né, em disputa com Viviane Araújo. Durante o programa, Angela perdeu a irmã tragicamente e foi avisada pelo marido do fato. Esta é a única exceção em que é permitido falar com os confinados e dar notícias de fora da sede do programa. A espiora decidiu continuar no reality justamente em homenagem à irmã, mas o público preferiu a permanência de Viviane no programa, que voltou para a sede, e a recepção não foi muito calorosa por parte dos outros fiéis. Somente Simone Sampaio, a fazendeira da semana, a abraçou e a confortou carinhosamente. Destaque para Nicole Baus, que ficou estática, deitada no sofá e nem cumprimentou Viviane pelo retorno. A Fazenda. Angela Bismarck está fora... Ah, pena.
É isso. Angela Bismarck se despede de Viviane Araújo após a nossa eliminação. Viviane recebeu carinho de Simone na volta à sede e Nicole Bals não gostou nada do retorno da Viviane. Bom, outra notícia aqui de A Fazenda. A Fazenda. Nicole diz que é desconfortável conviver com Viviane. Nicole e Angela têm longa conversa sobre o relacionamento com os outros peões. Na tarde de ontem, quinta-feira, dia 19, poucas horas antes da eliminação do programa ao vivo, Nicole e Angela conversaram sobre o relacionamento com peões e falam sobre as diferenças das votações dessa semana com relação aos votos de outras semanas. Nicole comentou que desde o início da Fazenda ficou fora de panelinhas e conversas paralelas sobre voto. Não converso sobre voto. Odeio quem combina. Comigo não tem conversa. Eu sou justa. Por isso não sei motivo de ninguém em votar em ninguém. Angela diz que no atual momento o voto vai para a pessoa que tem menos afinidade. Mas quando os confinados diminuírem, será preciso votar em quem gosta. No final do programa vai cada um para um lado. Você vai ser obrigado a votar em quem tem intimidade. Eu não estou em grupo de nada. Eu não sou de grupo de ninguém. Eu não briguei com ninguém. A conversa entre peões continua e Nicole discorreu sobre a falta de identificação com Viviane, mas que este não é um motivo para votar na atriz. Nicole desabafa com Angela sobre suas atitudes e como se sente podada quando Viviane está por perto com medo das reações da atriz. Eu podia estar fazendo piada, dançando, às vezes eu deixo de cantar, de brincar, de sorrir com ela se estiver por... Ou melhor, sorrir se ela estiver perto. Tenho medo da cara de deboche, mas o que eu penso é que aqui não é minha casa. É desconfortável conviver com ela. Estou com uma pessoa que me trava um pouco. Eu sei que está sendo difícil dentro de mim. Eu posso não entender agora. Eu sei que vou ter um aprendizado com isso. Vai ser uma situação que vou entender lá à frente o motivo de eu estar passando por tudo isso aqui. A conversa continua. Nicole reconhece que gostaria de conversar mais calmamente com Viviane, sem brigas ou discussões. Depois de ouvir muita coisa, Angela comenta. Eu sempre me defendi de coisas a minha vida inteira. Se eu sair daqui, vou falar bem de você. E agora, a última do Jornal André Luiz. E a última do Jornal André Luiz, jornal cheio de notícias até o fim. Gretchen não revela com quantos homens foi para a cama e perde R$5.000. A dançarina foi entrevistada no programa de Ana Hickman, que ainda vai lá. No programa Tudo é Possível, que vai ao ar no próximo domingo, na Record, Gretchen participou do quadro Vale Tudo, só não vale mentir. Em uma das perguntas feitas pelos entrevistados, a ex-integrante da Fazenda 5 da Record deveria dizer com quantos homens já foi para a cama. Gretchen, porém, se negou a dizer, alegando se tratar de uma coisa muito particular. Ana Hickman, então, disse que caso ela não respondesse, perderia R$5.000, pois a cantora preferiu perder o prêmio. Em outro momento, Ana perguntou a Gretchen o número correto de casamentos dela. A resposta foi 5. Ao tentar dizer o nome deles a pedido da apresentadora, Gretchen só conseguiu lembrar de Christian, da dupla sertaneja com Ralph, e do pai de seu filho, Serginho. Questionada, ela disse que não se lembrava, porque com alguns casou em papel e com outros só teve festa. E outra revelação de Gretchen da atração é que ela quer ter mais filhos. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Luiz, edição 2035 de hoje, sexta-feira, dia 20 de julho de 2012. Fica por aqui, um beijo para vocês, um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente fica aqui, a dia da vida, a mensagem da cidade. Hoje ele está contigo, hein? Assim é, a vontade.